que diz a palavra de Deus: é na sua fraqueza que eu mostro a minha força, diz o Senhor. É na fraqueza que a força se realiza plenamente. A gente precisa começar a ensinar isso aos nossos filhos. Humildade não é com as próprias mãos. A gente não sabe tudo. A gente precisa começar a criar nossos filhos para a realidade, gente. Nós somos humanos, nós somos fracos, temos as nossas feridas. Nem tudo aquilo que acontece, acontece da forma como a gente pensou, imaginou. A gente tem que aprender com os nãos da vida. Em alguns momentos a vida diz não. A gente tem que aprender a conviver com as nossas decepções e ensinar isso aos nossos filhos. Deus é a nossa força. Por isso que não se justifica em nenhum momento a gente achar que a gente tudo pode. Ou a gente aprende isso, ou o mundo vai estar mesmo perdido, gente. Se uma criança de 12 anos não entender que existe um Deus, existem valores, existe respeito, existe um negócio chamado fé. Se uma criança de 12 anos não entender isso e partir para a violência gratuita, se uma criança de 12 anos não entender que é preciso ter limites e que ela não pode fazer tudo o que ela quer, a gente terá chegado no final dos tempos mesmo. Eu estou muito tocado, gente, por essa notícia, mas muito.